galera do Vem Aprender! Tudo bem? Prontos para mais um dia de aulas aqui pela tela da TV Educativa e pelas redes sociais? Venham aprender! Os alunos de Ponta Grossa estão se dedicando muito e interagindo com a gente. Vamos ver algumas das imagens que a galera esperta do Vem Aprender mandou para você ver e se inspirar. Vocês são demais! Continuem prestando atenção nas aulas e fazendo as atividades enviadas pela sua escola. Não deixe de retirar e entregar os seus trabalhos. Eles valem a sua presença e vão contar para que você passe de ano. Por isso, leia, estude e pesquise. Nós estamos todos juntos com você! Agora, mais uma vez, a sua sala de aula é aqui, na tela da TV Educativa de Ponta Grossa. É hora de estudar! Estão preparados? Então, vamos começar! Você acompanha agora as aulas do segundo e do terceiro ano do ensino fundamental. Vamos lá? Vem aí, Ciências Humanas. Olá, crianças, boa tarde. Então, a professora Samantha está aqui de novo para nós continuarmos nossa aula de Ciências Humanas, certo? Então, vamos ver qual que é o nosso objetivo de hoje. Hoje nós temos dois objetivos para alcançar. O primeiro, entender a ancestralidade africana a partir da confecção da boneca Bayomi. E o segundo objetivo, valorizar a cultura africana através da oralidade. Peguem o caderninho de vocês, vamos anotar a data de hoje, que é dia 1º de outubro. Então anotem lá. 1º de outubro. E na linha de baixo, vocês vão colocar lá, em busca da ancestralidade africana, que é o nosso tema de hoje. Certo? Então, em busca da ancestralidade africana. Certo? E agora, vocês lembram nossa tarefinha da aula passada? Lembra do mapa? Lembra da musiquinha que tinha os países africanos? Então a professora vai agora corrigir com vocês esse mapa, certo? Então vamos ver lá. O Senegal, vocês tinham que pintar de verde. Vamos ver esses, onde que está o Senegal? Verde, muito bem, né? A Nigéria, da cor amarelo. Amarela, isto. Gabão, de laranja. Laranja. O Sudão do Sul, de cinza. Então, olhem aqui, vamos relembrar que o Sudão... Lembra que o Sudão era um país só, a professora explicou, e agora são dois países? Então, como ele pediu para pintar de cinza o Sudão do Sul, então apenas o Sudão do Sul que nós vamos pintar de cinza. Tá? Por isso que não pintamos o resto, que a outra parte é só Sudão, certo? Agora, Tanzânia de vermelho, isto, a Namíbia de rosa e marrom, Guiné-Bissau, certo? Então, vejam lá, conseguiram fazer? Fizeram sozinhos, então fica assim, ó, o mapinha da tarefa, certo? Parabéns! Agora, na aula de hoje, a professora trouxe um livro que a professora Samantha gosta muito desse livro, tá? Que o nome é As Bonecas Negras de Lara. E esse livro é interessante porque ele tem em todas as escolas municipais. Então, quando eu voltar às aulas e vocês quiserem ver, saber mais sobre o livro, vocês podem chegar e pedir para a professora, professora, vamos pegar na biblioteca esse livro, As Bonecas Negras de Lara? Certo?
Quem que fez? Qual que é a autora desse livro? A autora é a Aparecida de Jesus Ferreira, tá? E quem fez os desenhos, a ilustração, é o Hélio Chaves, tá? Então, olhando assim a capa, nós temos quem? A Lara, né? essa menina negra, tão linda, com as suas bonecas, com a coleção de bonecas negras que ela tem, certo? Então, agora vocês vão escutar a história das bonecas negras de Lara. Oi, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão aí em casa? Vim aqui para contar mais uma história para vocês, lembrando que eu acho que vocês já sabem, mas para quem não me conhece, meu nome é Ana Cláudia Oliveira, eu sou professora e contadora de histórias. Bora lá para mais uma história? Embala eu, embala eu. Oh, embala eu. Embala eu, embala eu. Oh, embala eu, embala pra lá, embala pra cá. Oh, embala eu, embala pra lá, embala pra cá. Oh, embala eu, embala eu, embala eu. Oh, embala eu. Lara sempre chama seus amigos e amigas para conhecerem sua coleção de bonecas negras. Lara tem dois amigos da escola, a Paula e o Sérgio. Os dois vão à casa de Lara e junto para brincarem e conhecerem sua coleção de bonecas. Eles têm um trato, os três amigos. Sempre fazem um sorteio para saber do que brincarão. Dessa vez, o sorteio foi feito na escola. E eles decidiram que contarão histórias, mas serão histórias reais, histórias verdadeiras, histórias que aconteceram de verdade. Lara tem duas casas. Uma parte da semana ela mora com a mãe e a outra parte com o pai. Já a Paula mora com a avó e o Sérgio mora junto com a mãe e com o pai. A primeira a contar sua história foi Lara. Ela vai contar as histórias das bonecas a Bayomi. Ela tem várias bonecas delas com roupas bem coloridas. E quem contou essa história para Lara foi a sua bisavó Maria, que, por sua vez, aprendeu essa história com a sua mãe. Dona Maria contou que os seus ancestrais vieram lá do continente africano, um continente que tem vários países, e eles vieram de lá em navios até aqui o Brasil. Só que essa viagem era longa, longa, e as crianças choravam muito, porque além de longa, a viagem era extremamente cansativa. Então, as mães dessas crianças tentaram achar um jeito para acalmar as crianças, para fazer com que elas se distraíssem e parassem de chorar. As mães começaram, então, a criar bonecas. Sim, porque as bonecas fariam com que seus filhos e filhas brincassem, se distraíssem e se acalmassem. As mães pegavam pequenos pedaços das suas saias, rasgavam e com essas tiras, com esses tecidos, elas faziam bonecas. Bonecas que, com sua criatividade, ficavam lindas e muito coloridas. Essas bonecas foram chamadas de Abayomi. Abayomi tem origem na língua iorubá e significa abai, encontro, omi, precioso, ou seja, encontro precioso entre as bonecas e as crianças. A Lara contou que no YouTube tem cada Abayomi uma mais fofinha que a outra. E falou também para Paulo e para o Sérgio que, se eles quisessem, ela pedia para a bisavó Maria e ela ensinava a eles a fazer uma Abayomi mais linda do que a outra. Depois, a Lara foi até o seu quarto e trouxe várias Abayomi para eles brincarem e as conhecerem. O próximo a contar essa história foi Sérgio. Sérgio contou que ele foi ao parque com o pai para brincar com as outras crianças. Ele adora o pai, que sempre que pode, ele está lá. Ele adora e ele leva os seus carrinhos, as suas bonecas e os seus bonecos. Nesse dia,
O Sérgio estava lá brincando, né? Bem feliz, quando de repente chegou uma criança no parque, mas com muitas bonecas. Tinha boneca de todas as cores. Sérgio pegou os seus brinquedos, carrinhos, bonecas e bonecas e levou para dividir com a menina. Os dois pegaram os brinquedos e começaram ali aquela alegria de trocar um brinquedo com o outro. Sérgio notou e pegou uma boneca que ele adorou. Ela era uma boneca linda, era negra e cheia de trancinhas. Os dois passaram um tempo brincando e dividindo e se divertindo com os brinquedos. Sérgio sempre vai ao parque e faz amigos e amigas. A outra que contou sua história foi Paula. Ela contou a história dela. A história da Paula se passa na escola. Teve uma manhã que a professora chegou com desenhos de uma boneca e de um boneco. Só que esses bonecos, eles não tinham cabelo e nem estavam pintados. Então ela distribuiu na sala e pediu que eles fizessem o que quisessem com esses bonecos. Uma amiga de Paula perguntou para a professora de que cor ela deveria pintar as bonecas. E a professora disse que da cor que elas quisessem. E assim a menina o fez. Paula, que é uma menina muito inteligente e esperta, olhou para sua boneca e decidiu que ia pintar da sua cor. Então procurou entre os lápis uma cor que se assemelhasse à sua cor. Achou o salmão, pintou a boneca e fez os cabelos também iguais aos seus. A boneca ficou com a sua cor e com os seus cabelos. Ficou linda. Na mesma sala também estuda Lara. Lara é uma menina negra muito inteligente e esperta. Ela também decidiu pintar a sua boneca com a sua cor de pele. Pegou um lápis de cor marrom e coloriu a boneca. Depois, enfeitou com os seus cabelos. A boneca ficou linda, linda. No final da aula, a professora pegou os desenhos e expôs. Todos puderam ver a maravilha das suas pinturas e seus desenhos. Todos se sentiram representados, porque ali as crianças tinham a sua cor de pele e os seus cabelos. Tinham cabelos lisos, crespos, encaracolados, lisos e curtos, compridos também. Agora que cada um já tinha contado a sua história, Lara foi até o seu quarto e trouxe de lá a sua coleção de bonecas negras, bonecos negros, bonecas brancas e bonecos brancos e a Bayomi, e convidou que todos eles brincassem. E assim eles fizeram. A Lara, ela tinha ganho essa coleção da sua tia-avó, que desde que ela tinha nascido, só fazia aumentar essa coleção. Depois disso, Lara olhou para Paula e Sérgio e fez uma pergunta. Qual será o assunto das histórias da próxima semana? Embalaê, embalaê, ô oh, embalaê. Embalaê, embalaê, ô oh, embalaê. Embala pra lá, embala pra cá. Ô oh, embalaê, embala pra lá, embala pra cá. Ô oh, embalaê. E é assim que a história das bonecas negras de Lara chega ao fim. Entrou por uma porta e saiu pela outra. Depois a Ana volta e com certeza te conta a outra. Gostaram da história? Então a história é muito legal, né? Então agora nós vamos lembrar um pouquinho da história rapidamente, né? Dos três personagens que são três amiguinhos. Né? O que eles combinaram? Eles combinaram de contar histórias. Cada um iria contar a sua história. Vamos relembrar da história de Lara. Lara contou a história da sua bisavó, certo? O que a sua bisavó contou para Lara de interessante? Ela contou que os ancestrais de Lara são africanos. Mas o que são ancestrais? São todos aqueles que vieram antes de Lara. Então eles vieram do continente africano, certo? E até ela contou uma história muito interessante, que é da Bayomi. Qual que é a história da Bayomi, essa Bayomi que é uma bonequinha?
é que quando os africanos foram retirados à força da África para virem até o Brasil, eles vinham nos navios, que eram umas viagens muito ruins, muito precárias, né? O que acontecia com as crianças que estavam juntos? Elas choravam, né? Elas não gostavam. Então as suas mães, para poder acalentar o seu filho, ela pegava o seu vestido e arrancava pedaços do vestido, fazia uma bonequinha de nó e dava para o seu filho ou para a sua filha. E dessa forma, né, a criança ficava mais tranquila, né, com menos medo, certo? Então agora nós vamos fazer a bonequinha Bayomi. A professora não pediu para vocês? Lembram, né? O que a professora pediu? Os tecidos. Lembra que era um tecidinho maior e um tecidinho menor, certo? Então peguem lá o tecidinho que vocês separaram, que a professora espera. Peguem lá para a gente fazer juntinho. Pegaram? Então vocês vão pegar primeiro o tecido maior, tá? O que vocês vão fazer com o tecidinho maior? Vamos fazer um nó na pontinha. Então olhem aqui, a professora vai fazer devagar, para vocês fazerem junto comigo. Faz um nozinho na ponta. Ó, certo? Fica um nozinho assim na ponta. Aí na outra pontinha, mais um nozinho. Então vai ficar dois nozinhos por enquanto. Um em cada ponta. Conseguiram? Agora vocês vão fazer o quê? Vocês vão dobrar a pontinha com pontinha. Por quê? Porque eu vou precisar desse lado aqui, ó. Nós vamos fazer mais um nozinho aqui. Deixa a pessoa repetir para vocês entenderem. Então, vocês não fizeram um nozinho em cada ponta? Fizeram, né? Então, agora vocês vão dobrar pontinha com pontinha. E vão fazer mais um nozinho aqui, ó. Ó. Faz um nozinho. Pronto, tá quase pronta a nossa bonequinha Bayomi. Tá? Termino essa parte aqui, deixem do ladinho e agora peguem aquele tecido que a professora falou que é um pouquinho menor que aquele. Esse é o menorzinho. Vamos fazer o quê? Nozinhos de novo. Lembra que a professora falou que é uma bonequinha feita de nós? Então, vamos fazer um nozinho aqui na pontinha. Feito? Agora vamos pegar outra pontinha, mais um nozinho. Agora nós vamos só montar a bonequinha Bayomi. Tá pronta, é só montar agora. Então aqui dá pra ver, ó. Aqui nós temos a cabecinha da boneca, as perninhas, os pezinhos, estão vendo? E aqui é o quê? São os bracinhos e as mãozinhas. Como que nós vamos fazer agora para montar? Nós vamos agora fazer mais um nozinho, não é? Então aqui, a professora vai colocar aqui na mesa. Aí vocês vão ajeitando para ficar bonitinho, né? Vão ajeitando até ela ficar como vocês querem, tá certo? Então aqui, ó, fica assim, certo? A cabecinha de nó, as mãozinhas também de nó e os pezinhos também de nó. Essa é a nossa bonequinha Bayomi, tá? Aí a professora vai dar uma sugestão para vocês aqui no slide, ó. Aquela primeira foto foi a Bayomi que nós fizemos, né? Então ela tá assim, ó. Sem nada, né? Só a bonequinha. Mas aqui do ladinho, a professora trouxe um exemplo para quem quiser enfeitar a sua Bayomi. Então vocês podem ter retalho, não precisa comprar tecido, vocês pegam um retalhinho. Podem fazer, olha, a blusinha, a saia, olha que bonito que ficou, bem colorido, né? O turbante, até cabelinho ela fez ali, ó, né? Então vocês podem fazer o que vocês quiserem. Enfeitar bastante a Bayomi de vocês, tá bom? Então agora, eu trouxe para vocês aqui a imagem da professora Aparecida de Jesus Ferreira. A professora, ela, quem que é mesmo a professora Aparecida de Jesus Ferreira? Ah, ela é a autora do livro que eu contei para vocês, que vocês escutaram a história, certo? Aonde será que essa professora mora? Será que ela mora longe? Pois então eu vou contar para vocês um segredo.
Ela mora pertinho aqui da gente. Ela mora em Ponta Grossa. E ela ficou muito feliz de a gente trabalhar o livro dela e ela vai mandar um recadinho para vocês. Então, preste atenção. Olá, meu nome é Aparecida de Jesus Ferreira e eu sou autora do livro As Bonecas Negras de Lara. Eu gostaria de oferecer esse vídeo para todas as crianças do primeiro ciclo do ensino fundamental. As crianças do primeiro, segundo e terceiro anos e para as demais crianças que assistirem também. Também ofereço para todas e todos as professoras e professoras, em especial para a professora Samantha, que também é professora da Rede Municipal de Ensino aqui em Ponta Grossa. Então eu vou mencionar para vocês como é que surgiu a história As Bonecas Negras de Lara. Eu tenho um sobrinho que ganhou uma filha e quando ele ganhou essa filha, ele me deu para que eu fosse a madrinha dela. E ela se chama Lara. Então eu quis escrever esse livro para presentear a minha nova afilhada, né? Que o nome dela é Lara. E quando eu escrevi o livro, eu fiz o livro principalmente para que a Lara gostasse muito de bonecas negras. E que ela gostasse muito também do seu pertencimento racial. Foi nesse momento que eu resolvi trazer um pouco das experiências e contar histórias dentro do livro a respeito de bonecas e bonecos que são negras e negros. E o livro, ele traz várias experiências de crianças brincando muito com bonecas e bonecos, inclusive fazendo bonecas. E uma dessas bonecas que tem no livro, ela se chama Abayomi, que é de origem iorubá e que quer dizer Abai, encontro, e Omi, precioso. E com isso ficou um encontro precioso entre as crianças que brincam no livro e a boneca Abayomi. Então, há três personagens dentro do livro. Uma das personagens é a Lara, a outra personagem é a Paula e o outro personagem é o Sérgio. E cada um dos personagens traz experiências de brincarem com bonecas e bonecos. Entre os personagens, eles também contam as suas histórias das suas famílias, né? Por exemplo, a Lara mora uma parte da semana com o pai e a outra parte da semana ela mora com a mãe. Já a Paula mora com a avó dela e o Sérgio mora com o pai e a mãe dele na mesma casa. Então traz um pouco de experiências diversas de famílias que faz parte das nossas realidades, né, das nossas vidas. Então quantos de nós não conhece alguém que mora com o seu avô ou então que mora uma parte da semana com o pai, outra parte da semana com a mãe, ou só mora com o pai, ou só mora com a mãe, ou mora com a tia, ou mora com a madrinha. Ou seja, há uma experiência compartilhada de famílias diversas, né? Que nós não temos somente um formato de família, nós temos vários formatos de família. O livro também aborda sobre a questão de colorir, de brincar de colorir, de trazer as pessoas para as nossas casas, de receber as pessoas nas nossas casas. Também fala de ancestralidade, de nós escutarmos as histórias das pessoas que são mais velhas na nossa família. De gostar de escutar as histórias, as experiências. E com isso nós também aprendemos muito com cada uma das histórias e cada uma das pessoas que faz parte da nossa família. Então o livro traz experiências de diversidade, traz experiências de brinquedos e brincadeiras compartilhadas, de gostar de receber as pessoas nas nossas casas, de respeito. O livro traz histórias também de confecção de bonecas, como eu mencionei, que nós podemos usar a nossa criatividade para fazer todos os tipos de brinquedos. E com relação a brinquedos, o livro demonstra também
o quanto que brinquedo pode ser brincado com qualquer criança, né? Então, brinquedo é brinquedo. Então, não existe brinquedo de menina ou brinquedo de menina. Então, todas as crianças são convidadas a brincarem com todos os brinquedos que elas quiserem e que elas gostarem de brincar. Então, eu desejo para vocês uma ótima leitura do livro As Bonecas Negras de Lara e, por favor, me informem o que, que vocês acharam da história do livro. Se vocês puderem, entrem no meu Instagram, que é o meu nome, Aparecida de Jesus Ferreira, e coloquem lá as suas opiniões de como é que foram as experiências de vocês de ler o livro. E o que, que vocês acharam das histórias que a Lara conta, que o Sérgio conta e que a Paula conta. E também me contem quais são as histórias que vocês gostam de escutar, certo? Então, uma ótima leitura para vocês e um grande beijo. Muito obrigada! Então, gostaram da professora Aparecida? Falou um pouquinho sobre a história que ela mesmo criou, certo? Então, uma questão que ela falou também ali, bem interessante, é a questão da cultura africana, da oralidade. Então, na cultura africana, a oralidade é muito valorizada. O que é oralidade? É a contação de história, né? Você escutar os mais velhos, certo? O que são as pessoas mais velhas? Elas têm mais experiência que vocês, elas viveram mais. Por isso que é importante você, né, escutar o vô, a avó, o que eles têm para contar para vocês, certo? Então, lá na escola Kazuko, as crianças gostam muito de leitura. Então, eu convidei uma aluna da escola para ela contar para nós, né, uma história. E a história é desse livro aqui, ó. Esse livro, não sei se tem na escola de vocês, mas lá na Kazuko tem, certo? Então, o nome é Histórias Africanas para Contar e Recontar. Então, é um livro muito legal, as crianças gostam muito. Por quê? Porque fala de animais. Olha só pela capa que a gente vê a girafa. Então, tem a história da girafa ali dentro, do morcego, da iguana, do macaco, do cachorro, do porco. Ainda tem mais animais que não aparecem aqui, mas tem lá dentro da história. Então, vocês vão achar muito legal esse livro, certo? Então, agora, né, nós temos essa aluna, que é a Lívia, certo? E ela vai contar para nós uma das histórias aí. Preste atenção, que a professora vai querer saber depois que história que é, qual que é o título da história. Oi, pessoal. Meu nome é Lívia. Eu estudo na escola Kazuko e estou no terceiro ano. Hoje eu vou contar uma história para vocês. O nome é Por que a Zebra é Toda Listrada. Há muito tempo atrás, os mais velhos falavam que a zebra e o burro tinham a mesma cor. E também viviam na floresta com muitos outros animais. E eles eram livres. Até que então, um dia, deu uma confusão, porque eles não tinham nenhum líder. E eles decidiram escolher um novo líder. Então, todos os animais foram decidir quem ia ser o novo líder. Mas não deu muito certo. Então, o elefante disse, tem que ser o mais pesado, exibindo seu corpo. Já o leão disse, tem que ser o caçador mais feroz, exibindo a sua juba. Então, a lebre disse, cada animal vai poder votar nenhum animal. Então, a zebra e o burro queriam vencer e foram pedir um conselho para a lebre. A lebre disse, a zebra tem que ser pintada primeiro, porque ela é a mais velha. Então, o burro começou a pintar listrinha por listrinha da zebra, até os cascos. E só foi terminar quando o concurso já estava quase começando. Então, a zebra se olhou e ficou admirada com a sua beleza. Então, a zebra saiu correndo para o concurso, mas e esqueceu de ajudar o burro. O burro tentou se pintar sozinho, mas não conseguiu e ficou com essa cor amarelada sem graça. Então, mas a zebra não ganhou. Quem ganhou foi o leão. Mas até hoje, a zebra é admirada por suas belas cores. Fim.
Então, gostaram da história? Então, essa é a nossa aluna Lívia, ela é da Escola Kazuko, né? Que contou para nós a história de por que a zebra tem listras, certo? Então, agora, vocês vão ver aqui no painel que nós temos aqui uma dobradura da zebra, certo? Então, nós vamos fazer a dobradura da zebra. Só que vocês vão fazer de tarefinha na casa de vocês. Vocês vão prestar atenção na professora aqui, a professora vai fazer a zebra, vocês vão só prestar atenção. Porque depois, quando vocês pegarem a tarefinha na escola, vai ter lá o passo a passo para vocês fazerem a zebra, certo? Então, o que diz ali? Ó? Vamos olhar aqui o cartaz. Então, vocês vão pegar primeiro uma folhinha assim, ó, certo? E vão dobrar ao meio, como está ali. Vamos dobrar ao meio a folhinha, certo? É bem fácil de fazer essa dobradura. Aí vocês vão dobrar um pedacinho de uma ponta. Vocês vão dobrar um pedacinho de uma ponta. Olha, certo? Dobrou? Tá vendo? O que nós fizemos aqui? Ah, já fizemos a cabecinha. Tá vendo que é a cabecinha da zebra? Então, já fizemos a cabecinha da zebra. Agora, vocês vão pegar a outra parte, né? A outra parte do papelzinho. Tá vendo que são duas, ó? Nós fizemos a primeira. Agora, vocês vão fazer a outra, certo? Então, agora vão dobrar também ao meio. Dobra. Ó. Certo? E também você vai dobrar um pedacinho. Certo? E nós fizemos aqui? Ah, o corpinho e a perninha. E agora? Agora, vocês vão colar aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão colar aqui. Ó. Vocês vão ajeitando, arrumando até ficar bonitinha, né? Tá vendo? Ela tem que ficar o mesmo tamanho que a perninha, tá vendo? Perninha, ó. Aí vocês vão fazer o quê? Vão pintar, vão enfeitar, como está essa aqui. Essa já tá pronta, tá vendo? Vão fazer ali as listrinhas da zebra, vão fazer o olhinho, né? Vão deixar assim, ela bem bonita. Certo? Quem quiser pode fazer mais de uma. E na tarefinha vai ter o espaço que vocês vão, depois da dobradura, vão colar essa zebrinha e podem fazer uma paisagem, né? Uma paisagem bem bonita, enfeitar, para deixar a tarefa bem linda, certo? Entenderam a tarefinha? Então tá, então agora nós vamos ver, né, aqui o slide, o nosso objetivo. Será que nós alcançamos os nossos dois objetivos de hoje? Vamos ver. O primeiro era entender a ancestralidade africana a partir da confecção da boneca Bayomi. Então, nós alcançamos, né? Porque a professora, nós fizemos a bonequinha, a professora conta a história da bonequinha, né? Que vem, remete lá à África, no tempo dos navios que vinham os africanos para o Brasil, né? Então, aqui nós alcançamos. Valorizar a cultura africana através da oralidade. Também, porque nós vimos até uma aluna contando uma história, né? Uma história africana. Certo? Então, os objetivos de hoje foram alcançados. Parabéns, né? Fiquem bem e até a próxima. Vem aí, Ciências da Natureza. Boa tarde, crianças do segundo e do terceiro ano. Tudo bem com vocês? Que saudade que eu estava de vocês! Eu sou a professora Silmara e hoje eu vim trabalhar Ciências da Natureza. Chama o pai, chama a mãe, chama quem tiver em casa e vamos assistir essa aula e prestar muita atenção. Vamos lembrar quais são aquelas três palavrinhas que a gente precisa ter e conhecer para ser um bom cientista? Então vamos lá. Conhecimento. Todos os dias a gente vai adquirindo conhecimento, nós vamos aprendendo coisas novas. Experiência, né? A gente vai experimentando as coisas, né? E adquirindo mais conhecimento. E investigação. Investigação porque nós somos curiosos e queremos saber cada vez mais. Vamos lembrar da aula passada que a professora Tânia trabalhou com vocês? Ela falou sobre o som, e o som é muito importante, o som é super importante,
né? Porque ele nos auxilia muito. Se ouvirmos o som muito alto, ele pode causar alguns prejuízos para as pessoas. Vocês lembram? Ah, pôr fone de ouvido e ouvir a música muito alta, o que acontece? O tímpano, né? Ele vibra e ele pode machucar, né? Se a gente coloca haste, né? O cotonete lá dentro do ouvido, o que acontece? Também pode chegar lá no tímpano e pode furar, né? Existem pessoas que não ouvem. Pode ser parcialmente ou totalmente. Então, aquelas pessoas que ouvem parcialmente são aquelas pessoas que ouvem só um pouquinho. As pessoas que não ouvem, né, que é totalmente, né, são as pessoas surdas, o que acontece? Elas não conseguem ouvir mesmo nenhum barulhinho. E aí, o que acontece? Elas conseguem se comunicar? Claro que conseguem, elas usam as libras, que é o quê? A língua brasileira de sinais. Vocês lembram que a professora Tânia trouxe aquele vídeo que mostrava como que a gente faz com as nossas mãos as letras, né, do nosso alfabeto? Existem também aparelhos auditivos para as pessoas que não ouvem nada, né? Que são surdas totalmente. Então, nós temos aqui um aparelho auditivo e um implante coclear, tá? O que que é o implante coclear? Ele é um aparelho, mas que para ele, né, ser mais eficiente, mais eficaz, a pessoa que vai usar, ele faz uma pequena cirurgia e o aparelho, ele é ligado diretamente aqui na cabeça, no cérebro. Então, olhem lá. E daí, a pessoa consegue ouvir, né? Então, mesmo com todas essas dificuldades, mesmo sem conseguir ouvir, as pessoas conseguem se comunicar e elas conseguem, assim, ter uma vida tranquila, normal, estudam e tudo, né? É, não podemos esquecer que muitos dos sons nos ajudam a manter, assim, às vezes a calma, a tranquilidade, quando a gente ouve uma música calma, tranquila, ou quando a gente está assim num campo, escuta o barulho dos passarinhos. Mas existem alguns sons que são aquelas a poluição sonora, que é aquele barulho de buzina o tempo inteiro no trânsito, ou aquele barulho assim de crianças gritando. E o que que acontece? A gente perde a concentração. Por isso, quando na escola a professora diz assim, criançada, fiquem quietinha, não é porque ela está brigando ou porque ela não quer que vocês falem, mas é por quê? Porque vocês precisam estar concentrados para aprender cada vez mais. E o barulho em excesso tira a concentração. Sem contar que às vezes dá uma dor de cabeça, dá uma indisposição, né? Então a gente precisa, né? Tudo aquilo que a professora fala, não é porque ela quer o mal, mas sim porque ela é igual a nossa mãe. Ela quer o bem da gente, né? Agora, vamos ver qual é o nosso objetivo, né? O objetivo da nossa aula de hoje, já que nós já conversamos sobre a aula passada. O objetivo de hoje é conhecer formas de prevenção e manutenção da saúde, higiene pessoal e ambiental. Mas vamos pensar numa pergunta. Vamos lá. O que você faz para cuidar do seu corpo e mantê-lo saudável? Então, o que será que acontece? Né? Vamos pensar lá, o que que vocês fazem para o corpo de vocês estar sempre saudável? Opa, mas olha lá, um terceiro ano está me mandando uma resposta já. Eu me alimento com comidas saudáveis? Muito bem. Próximo, é o segundo ano que mandou esta. Tomo banho e escovo os dentes? Muito bem. Sempre lavo as mãos. Próxima. Faço tudo o que a mãe manda, porque ela não quer a gente doente. Mas olha só que resposta, ó, legal. Então, vamos lembrar uma coisa que vocês já ouviram falar nas outras aulas, que é
são os micro-organismos. Os micro-organismos podem ser vírus ou bactérias. Por que que eles são micro-organismos? Micro vem lá da palavra do microscópio. Vocês lembram aquele aparelho que ele vai, a gente vai ver uma coisa bem pequenininha, que ele amplia, amplia, amplia e deixa bem grande para a gente conseguir enxergar? Então, essa foto aqui do vírus, ele era bem pequenininho, mas para a gente conseguir enxergar desse tamanho, foi ampliada várias vezes, né? Mesma coisa aqui das bactérias, né? Então, ele é bem pequenininho, que a gente não consegue enxergar, mas ela foi ampliada e a gente consegue ver ele aqui agora. Existem também, né, além dos micro-organismos, existem também os fungos e os vermes. Né? Os vermes nós já vimos em uma outra aula que a professora Fabiane trouxe, né? Que ela estava falando sobre a água contaminada. Né? E os fungos, aqui vocês estão vendo? O que será que é isso daqui? Aqui é um pedaço de pão e vocês estão vendo que ele está todo esverdeado por cima? Ah, e alguém esqueceu esse pão lá guardado e o pão estragou, né? Então, nós vamos, para começar assim, né, para a gente já ficar pensando o que acontece nesse dia a dia, a gente vai fazer uma experiência. Para a nossa experiência, o que que nós vamos usar? Gelatina incolor, um potinho com tampa, né, pode ser qualquer potinho. Caldo de carne, aqueles caldos, aqueles cubinhos lá que a mãe põe quando ela faz uma sopinha gostosa. Água quente, né, e nós vamos preparar essa experiência. Vamos para a bancada? Então vamos lá. Nós usamos no dia a dia muitas coisas e a gente sempre está andando e movimentando e passando as mãos em tudo que é coisa. A gente pensa que tudo é muito limpo. Às vezes, mesmo a gente acabando de fazer a limpeza e higienização daquele lugar, vírus, uma bactéria acaba ficando lá. Hoje nós vamos fazer uma colônia de bactérias. Nós vamos caçar as bactérias e pôr dentro do nosso potinho. Então a professora trouxe aqui um pacotinho de gelatina incolor, né? Esse daqui é bem fácil da gente encontrar no mercado, ó. Ela é incolor, ela não tem gosto e ela não tem cor. Outra coisa que a professora trouxe aqui. O caldo de carne, que é esse cubinho aqui, tá? A professora tem aqui a colher e tem aqui um copo com água, tá? A primeira coisa que a professora vai fazer, vai pegar esse outro copo aqui que tá vazio e vai colocar 5 colheres de água. Uma, vamos contar junto com a professora? 2, 3, 4, 5. 5 colheres de água, tá? Aí, só que essa água, quando vocês forem fazer em casa com a mãe, peçam para ela ajudar, porque a água precisa estar quente. Aqui a professora só vai mostrar como que a gente faz, tá? E já trouxe aqui pronto o resultado para vocês verem, tá? Mas em casa, usa água quente. Então, como a água quente, criança não tem que mexer, a mãe ajuda. A professora vai pegar aqui o pozinho da gelatina, vai pôr aqui. Vai misturar. Essa gelatina, ela veio, como ela vem em glândulos assim, a professora vai deixar ela aqui um tempo, porque depois vai mexer ela novamente e aí ela vai dissolver bem, tá bom?
Vou deixar esse daqui do lado. Depois que eu fizer isso com ela, mexer bem e deixar ela bem dissolvidinha, o que a professora vai fazer? Vai pegar um caldo desse daqui de carne. Pode ser ou desse aqui de tabletinho ou aquele de pozinho, né? Que vem os pacotinhos assim. A professora trouxe desse. O que a gente vai precisar fazer? Esmagar, esmagar, esmagar bem ele para dissolver junto com a gelatina, tá? E vai misturar. A professora fez tudo isso em casa, colocou num potinho, pôs a gelatina lá dentro da geladeira e a gelatina ficou bem firminha, como se fosse já, ó, não cai, né? Como se a gente fosse comer a gelatina. Depois que ela ficou bem firminha, a professora fez o quê? Tampou ela e deixou guardada. Esqueci a gelatina. Aí passaram alguns dias. Essa gelatina a professora fez no sábado. Tá? Então veja, hoje que dia que já é? Hoje já é quinta-feira. Então, não, hoje já é sexta-feira. Veja quantos dias ficaram. Sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Vejam, 7 dias. A professora vai abrir e vai mostrar para vocês que já iniciou. Ah! Depois que eu faço isso daqui com a gelatina, o que eu vou fazer? Vou pegar um cotonete ou uma moeda e vou passar o cotonete numa moeda, no dinheiro. Eu vou dar uma sugestão para vocês. Vocês sabem quais são os objetos que têm várias bactérias, vários vírus que todo mundo põe a mão? Então, o celular, né? O dinheiro, a moeda. E tem também lá o controle remoto que vocês usam em casa, que todo mundo põe a mão. E às vezes a gente esquece de limpar. Vou passar o cotonete e vou passar bem de levezinho na minha gelatina. Deixei ela fechada e olha o que está começando a acontecer. Ela está começando a aparecer alguns pontinhos brancos. Vocês estão vendo? Esses pontinhos brancos são as bactérias que estão começando a aparecer. Elas estão formando colônias. Então, cada pontinho branco desses que tem aqui é uma colônia pequena com bactérias. Porque vocês lembram que a professora falou que as bactérias, elas não são visíveis a olho nu. Então, ali tem que reunir várias bactérias juntas para ela aparecer ali. Aqui, a professora passou a haste flexível, né, cotonete, no dinheiro e em uma moeda. E daí passou aqui. Fechou e ela ficou deste jeito, tá? A professora trouxe mais uma aqui. Essa aqui a professora passou no celular da prof mesmo. Então, ele já está começando a aparecer, mas ainda está muito fraquinho. Olhem lá que parece como se tivesse, assim, uma nuvezinha, um algodãozinho por cima da gelatina. Vocês estão vendo? Então, essa daqui foi do celular. Então, isso quer dizer o quê? Que o meu celular tinha algumas bactérias. A professora trouxe aqui outros que já estão há mais tempo guardado. Então, olha aqui. Essa daqui foi passado entre os dedos da mão e dos pés. Vocês estão vendo? Olha quanta colônia de bactéria tem aqui. Olha essa aqui grandona aqui na pontinha aqui desse lado. Tá tão grande que tá até escura já, de tanta bactéria que tem. E essa outra aqui também é de cédula de dinheiro. Olhem lá como o dinheiro contém bactérias. Então, é por isso que a gente diz assim, não coloque moeda na boca, não fique segurando dinheiro e pondo a mão na boca.
né? Por quê? Porque existem muitas bactérias. E se existem bactérias, também podem existir vírus. E os vírus prejudicam a nossa saúde, assim como as bactérias também podem, né, nos deixar doente. Então, pessoal, por que que nós fizemos essa experiência? Para a gente ver que, mesmo um ambiente ou algum objeto estando limpo, né, aparentemente limpo, ele ainda pode ter algum micro-organismos. E vocês sabiam que são bem esses micro-organismos que podem nos deixar doentes? Então, é por isso que é muito importante mesmo, a gente cuidar da higiene. E nós vamos falar sobre a higiene pessoal. Nós podemos dizer que é higiene pessoal, também pode ser chamada de higiene corporal. Então, higiene pessoal. Então, a palavra higiene começa lá com a letra H, né? O G ali no meio, para formar higiene. A palavra pessoal, o que que nós encontramos aqui? Dois S's. E ela termina com a letra L. Então, pessoal, a higiene pessoal é a higiene do nosso corpo, tá? Então, o que que nós precisamos fazer todos os dias para que a gente tenha essa higiene? Então, vamos ver. A professora vai colocar aqui a primeira. Tomar banho. A primeira higiene que a professora está mostrando aqui, o primeiro hábito de higiene que a gente está mostrando, que a professora está mostrando aqui, é o de tomar banho. Por que que é tão importante a gente tomar banho? Vou pedir para a professora Thaís vir ajudar a professora a ir colando, para a professora ir conversando com vocês. Oi, professora Thaís. Crianças, essa é a professora Thaís. Ela veio aqui ajudar a professora. Você cola para mim, professora? O banho, por que que ele é tão importante? Porque, principalmente agora nessa época que nós estamos vivendo de pandemia, o que que acontece? O nosso organismo, ele está andando, né, na rua, a gente sai por aí, o nosso corpo está por aí exposto a vírus e bactérias, né? E o que acontece? Esses vírus, essas bactérias, elas vão se fixando no nosso corpo. Elas vão ali ficando, parando no nosso corpo. É por isso que é tão importante a gente chegar da rua, né? Principalmente agora por causa do coronavírus. Chegar da rua e ir direto para o banho, para a gente tirar tudo aquilo, né, que ficou no nosso organismo, que ficou no nosso corpo preso. Então, por isso que o banho é tão importante. Nós precisamos ter, assim, banhos diários. Ah, mas eu tomo mais que uma vez banho. Ai, que bom! Então, quer dizer que você é uma criança que tem os hábitos de higiene, ó, estão em dia. Muito bem, parabéns. Além da gente tomar o banho bem tomadinho, esfregar bem atrás da orelha, esfregar o pescoço e tudo, a gente também precisa secar, né? Se secar, na hora de secar, é muito importante. Por quê? Lembram que a professora mostrou ali daquela colônia de bactérias que foi passado a haste no meio dos dedos? Então, se a gente não seca bem as partes do nosso corpo, né, principalmente lá os dedos, a barriga, o umbigo, né, o que que vai acontecendo? Vão criando fungos. Os fungos, eles podem ser microscópicos, que era aquele que tinha lá no pão, né? Ali tinha vários fungos juntos, assim como podem ser esses fungos maiores que decompõem, né? Decompõem os seres vivos que já morreram, né? O próximo vai ser manter as unhas limpas e cortadas. Por que que nós precisamos manter as unhas limpas e bem cortadas? Porque embaixo das nossas unhas, se ficar sujeira, os micro-organismos vão ficar ali, né? E o que que vai acontecer? A gente vai pôr na boca e aquilo que estava embaixo da unha vai para a nossa boca e vai para dentro do nosso corpo. Outro.
letra. Manter os cabelos limpos e penteados. Olha lá, aquela mãe está passando pentinho fino. O que será que tem ali naquela cabeça? Ah, então para a gente não ter visita indesejável, principalmente lá dos piolhos, né? A gente precisa ter o cabelo limpo todos os dias. Lá a mãe penteia e tudo. E não pode ficar chorando quando a mãe está penteando, né? A mãe sabe lá que precisa estar cuidando. Outro hábito de higiene que a gente precisa ter, escovar os dentes. Quando será que nós escovamos os dentes? Após as refeições e antes de dormir. Ah, professora, mas eu acabei de escovar os dentes e daí comi uma bala. Eu preciso escovar de novo? Precisa sim, porque senão o resto de alimento que ficou ali vai ser assim, prato cheio para as bactérias ali irem ali e morderem, comerem o dente de vocês junto com aquele doce. Outra é lavar as mãos. Este hábito de higiene, assim, a gente tem que estar usando ele muito, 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 né? Então, de começo, a gente não pode estar pegando em qualquer coisa. Se a gente sai na rua com a mãe, nada de ficar passando a mão nas coisas, não precisa ficar segurando em corrimão de escadas, né? Então, evitar tudo isso. Mas o que que a gente precisa fazer? Lavar as mãos. Com o quê? Água e sabão. Mas eu não tenho nesse momento água e sabão, eu tô na rua, mas a minha mãe tem álcool gel. Então o que que nós vamos fazer? Passa o álcool gel bem passadinho, que ele já ajuda, né, a estar eliminando vírus e bactérias que estão ali. E aí o que que a gente não pode fazer também com as nossas mãos? É ficar passando boca, olhos, né, nariz, nada de ficar visitando esses lugares. E aqui, o último hábito que a professora trouxe, né, de higiene corporal, usar roupas e calçados limpos. Ai, mas por que será que eu tenho que usar roupa e calçado limpo? Vocês já imaginaram? Vocês tudo cheirosinho, porque acabaram de tomar banho e de repente veste uma roupa que tá com um calçado, um tênis, com cheirinho de chulé? Ai, não, né? Não tem graça nenhuma. Então a gente precisa estar vestindo roupas limpas. E assim, sempre que sair para a rua, chega em casa, toma banho, troca a roupa. E aquela roupa que vocês tiraram, vocês colocam para lavar, tá bom? Agora, né, nós falamos da higiene pessoal, que é a higiene do nosso corpo. A professora vai falar um pouquinho sobre a higiene do ambiente. Higiene do ambiente. O que será que quer dizer isso? Quer dizer que onde eu estou, na minha casa, na escola, aonde eu estiver, eu preciso estar cuidando da higiene daquele lugar. Aqui a professora trouxe, que é uma coisa que a gente deve ter, que é em casa, que acontece, né? Aqui, lavar os alimentos antes do preparo. Então, lá na nossa casa, o que que nós vamos fazer? Antes de preparar salada, antes de comer alguma fruta, antes da mãe cozinhar algum legume, alguma coisa, sempre precisa estar lavando. Não precisa pegar lá o sabão e passar, né? É colocar embaixo da torneira, deixar escorrer a água corrente, né? Para estar lavando, deixando, né? Fazendo com que tudo que tiver ali de sujeira vá embora. Uma coisa que hoje a gente precisa estar fazendo também por causa do coronavírus: higienizar produtos e objetos trazidos da rua. Então eu fui lá no mercado, comprei as coisas, cheguei em casa, o que que eu preciso fazer? Preciso limpar, preciso higienizar aquilo que eu trouxe do mercado, porque ele não estava na minha casa. Eu não sei quantas pessoas puseram a mão naqueles objetos, naqueles produtos. Então eu preciso chegar, higienizar, né, para daí eu guardar. Porque vocês já pensaram que ali pode ter vários vírus, várias bactérias? Então a gente precisa estar higienizando. Outra, deixar o ambiente arejado. O que será que é deixar o ambiente arejado?
é deixar entrar ar, entrar vento, entrar claridade, né? Então, é muito importante que circule o ar dentro do lugar onde nós estamos. Outra, esse daqui, limpar os calçados ao voltar da rua. É muito importante a gente estar limpando a sola dos calçados, porque o que acontece? A rua, né, o chão, ele tem muita sujeira. E o que a gente precisa, o que vai acontecer? Nós estamos andando e a sujeira está ali grudando na sola do nosso calçado. Então é importante a gente limpar. E antes de entrar já na casa, né, antes da gente entrar na casa, tirar esse calçado e deixar ele guardadinho. Outro hábito, manter o ambiente limpo. Lembram que a professora acabou de falar que às vezes a gente acha que aquele lugar está limpo, mas mesmo assim ele ainda contém alguma bactéria, algum vírus, alguma coisa? Então, sempre estar limpando. E não esqueçam de ajudar a mãe em casa, né? De repente tirar um pozinho lá da mesa, da estante, né? Sempre ajudar faz bem. Usar lixeiras com tampa. Por que será que a gente precisa usar as lixeiras com tampa? O que será que acontece? Vocês já viram quando a lixeira fica aberta e ficam lá os mosquitos arrodeando? Então, para evitar isso, para evitar, né, proliferação de cheiro, né, os mosquitos eles vão lá no lixo, daí eles saem do lixo, vão parar em outro lugar. Então, para evitar tudo isso, é importante que a gente use tampas nas lixeiras. E outro hábito que tem que ser assim muito, né, constante, jogar lixo e resíduos no lugar certo. Então, vocês lembram o que são resíduos? São aquilo que a gente, é aquilo que a gente joga fora, mas que ainda pode ser aproveitado por alguém, né? Então, na reciclagem, né? Então, pode ser reaproveitado. Então, pessoal, esses são hábitos. Muito obrigada, professora Thaís. Então, esses são hábitos de higiene pessoal. Então, pessoal é aquilo que eu tenho que ter comigo, com o meu corpo. Então, retomando, tomar banho, manter as unhas limpas e cortadas, escovar os dentes, manter os cabelos limpos e penteados, lavar as mãos e usar roupas e calçados limpos. Aí nós temos também aquela higiene que é com o ambiente. Então, o que eu preciso ter de higiene com o ambiente? Higienizar produtos e objetos trazidos da rua, né? Então, quando eu vou no mercado, limpar os calçados ao voltar da rua, usar lixeiras com tampa, jogar lixo e resíduos no lugar certo, manter o ambiente limpo, deixar o ambiente arejado, lavar os alimentos antes do preparo. Então, esses são alguns hábitos, que existem outros também, mas a professora trouxe só alguns. Então, o que será que é higiene? São medidas que precisamos ter para a promoção e manutenção da nossa saúde. Então, se nós estivermos mantendo a nossa higiene, a nossa saúde vai ficar legal. Ou pelo menos a gente vai ficar muito menos vezes doente, né? Higiene pessoal, nós já vimos o que é, e a higiene do ambiente. Então, a pessoal é a nossa com o nosso corpo. A do ambiente é do lugar onde nós estamos. E uma coisa também que a gente não pode esquecer com relação ao pessoal é a máscara. Vocês lembram, pessoal? Para a gente se cuidar, a gente precisa estar, né, quando vai sair na rua, né, estar usando a máscara. Pode passar? Vamos lembrar qual foi a nossa pergunta? Então, olha lá. O que você faz para cuidar do seu corpo e mantê-lo saudável? As hipóteses que vocês mandaram, eu me alimento com comidas saudáveis. Isso mesmo, então a alimentação saudável, ela ajuda a gente a manter a saúde. Mas nós precisamos também manter os nossos hábitos de higiene.
tomo banho e escovo os dentes. Então aqui, essa criança que mandou essa resposta, ela já tem dois hábitos de higiene que ela faz. Então ela não pode esquecer nunca dos outros também, né? Então o banho e o escovar os dentes são muito importantes, né? Para a gente se livrar de vírus e bactérias. Sempre lavo as mãos, muito bem. A gente precisa estar lavando várias vezes as mãos. E não esqueçam, antes da alimentação, a gente precisa lavar a mão e depois que a gente sai do banheiro também, não pode esquecer. E por último, faço tudo que a mãe manda, porque ela não quer a gente doente. Isso mesmo, então a nossa mãe não quer ninguém doente, ela quer que sempre a gente esteja bem. Então se a mãe diz assim para vocês, menino, vai tomar banho. Ah, mãe, eu não quero agora. A mãe sabe o que está dizendo, que tem que tomar banho, né? Então vai tomar banho. Quando a mãe falar assim, escove os dentes antes de dormir, vamos. Ah, mãe, mas eu já tô com sono. Não, vai escovar os dentes sim, é muito importante. Então, sempre ouvir as pessoas, né, os nossos responsáveis, é muito importante para nós. Vamos lembrar o nosso objetivo, qual era? Conhecer formas de preservação e manutenção da saúde. E onde que era essa manutenção e essa preservação da saúde? Através da higiene pessoal e ambiental, que é do ambiente onde nós estamos, pessoal do nosso corpo, ambiental do ambiente em que estamos. Agora a professora vai mostrar bem ligeirinho a tarefa para vocês, porque é muito importante. Elas estão na escola esperando por vocês. Então vamos ver o que nós vamos fazer esta semana de tarefa. Então vai ter um textinho que vai falar sobre as doenças contagiosas. Então vai ter aqui uma explicação, o que são doenças contagiosas, né? Depois vai ter um ligue. Ligue o nome do micro-organismos à sua definição. Então vai dizer aqui, vírus, e o que será que é o vírus? Bactéria, e o que será que é a bactéria? O fungo e o verme. Então, aí lá nós temos também, né? Então, o que cada um é? Então, aqui, são parasitas que auxiliam na decomposição de matérias mortas. Lembram que a professora mostrou aqui para vocês, né? Que o que eram esses parasitas que eles acabam até lá, lembram lá do verdinho em cima do pão, né? E assim, né, as atividades possuem um tamanho maior e, portanto, podem ser vistos a olho nu. Qual desses aqui que a gente pode enxergar a olho nu e que não são os fungos, né, que atacam lá o nosso sistema, a nossa barriga lá dentro do intestino? O que será que fica lá que prejudica o nosso organismo, né? Então, vocês vão estar ligando. Outra atividade que tem aqui na outra folhinha, essa é muito legal. Então nós temos aqui, qual é a atividade, né, que é um dos hábitos de higiene que a gente deve fazer. Vocês vão representar nesse outro quadrinho em forma de desenho. E aqui vocês vão marcar um desses três quadrinhos. Então eu tenho aqui, uma ou duas vezes por semana. Diariamente, o que quer dizer diariamente? Todos os dias. E aqui, várias vezes por dia. Então, vou dar o exemplo aqui para vocês. Lavar as mãos. Quantas vezes eu devo lavar as mãos? Então, vou fazer o desenho aqui, né? Eu lavando as mãos. E daí eu vou marcar um X no lugar certo. Eu devo lavar a mão uma ou duas vezes por semana? Ou eu devo lavar a mão diariamente, né? Diariamente quer dizer uma vez só no dia, né? Todos os dias? Ou várias vezes por dia? Então, vou marcar o X aonde? Eu lavo as minhas mãos várias vezes ao dia. Então, eu vou fazer um X aqui nesse quadrinho, tá?
E assim vai em cada um dos hábitos de higiene que tem. Então, lavar as mãos, lavar o rosto, tomar banho, passar álcool em gel nas mãos, escovar os dentes, cortar as unhas, lavar embaixo das unhas, das mãos e dos pés e trocar de roupa, tá? Então, essa é a tarefa que vocês têm para fazer dessa nossa aula, tá, pessoal? Então, nós ficamos por aqui, terminamos mais uma aula e amanhã, né, estamos aqui de volta. Um beijo e até amanhã. Vem aí, arte! Olá, criançada, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Fernando e eu estou aqui para mais uma aula de arte. E hoje o nosso tema vai ser arte indígena. Vamos ver os objetivos? Então, os objetivos da nossa aula são conhecer a riqueza e a diversidade das manifestações artísticas dos povos indígenas e produzir uma composição visual utilizando duas técnicas da arte indígena. Mas antes da gente começar a falar sobre a arte indígena em específico, a gente vai ter que falar sobre uns outros assuntos que são importantes para que a gente compreenda a importância de falar sobre esse assunto na nossa aula de hoje, certo? Então eu faço uma pergunta para vocês com a ajuda dessa arte aqui, que é de uma artista indígena chamada Arissana Pataxó. E é um facão, basicamente, é uma faca, uma escultura, onde mostra a seguinte pergunta. O que é ser índio para você? Então olha que pergunta curiosa. O que será que é ser índio? Pensa aí. O que será que vem na cabeça da gente quando a gente pensa num povo indígena, numa pessoa indígena? Quando a gente encontra uma pessoa indígena nas ruas, porque é bem comum, né? Os povos indígenas, a gente sabe que eles não vivem só nas aldeias, também tem aquelas pessoas que vivem na cidade. E quando a gente enxerga essas pessoas, o que que a gente pensa? O que que é ser índio? Complicado, não é mesmo? Complicado porque a identidade de um povo, ela é definida pela pessoa ou pelo grupo. O que que isso quer dizer? Que nós, enquanto pessoas que moramos na cidade, não podemos olhar para as pessoas e dizer: esse é índio, esse não é, porque isso depende da pessoa e do pertencimento que ela tem, da relação de pertencimento que ela tem com o seu grupo social. Então a identidade é definida pela pessoa ou pelo grupo, e não por alguém de fora, alguém estranho àquela cultura, que pode até conhecer, mas não com a mesma propriedade e vivência daqueles que são parte daquela cultura. Hoje, no Brasil, existem mais de 300 povos indígenas, com mais de 270 línguas diferentes. Uma estimativa de quase 1 milhão de indivíduos espalhados em aldeias e em todo o território brasileiro. Então pensa só, mais de 300 povos indígenas. E a gente às vezes pode pensar que todos eles têm as mesmas características, os mesmos hábitos, quando na realidade não. São 300 povos, né? Pensa, 270 línguas. Nós que moramos nas cidades e tudo mais, né, que fazemos parte da sociedade ocidental e não dos povos indígenas, a gente fala uma língua só, né? Basicamente, que é a língua portuguesa, enquanto que esses grupos, que são mais de 300, têm aí mais de 270 línguas, mais de 270 dialetos e idiomas. Então é um povo muito diverso. Se nós, da sociedade, né, já somos muito diversos, que dirá esses povos que têm várias características que são próprias delas. Então, não é legal que a gente olhe para as pessoas e diga: você é índio, você não é índio. Isso tem que partir da própria pessoa, porque ela conhece a sua identidade e ela conhece o seu grupo social. E qual será que é a terminologia correta para utilizar? Aqui tem duas opções, a palavra índio e a palavra indígena. Pensa aí um pouquinho. Eu acho que vocês devem aí usar muito mais comumente a palavra índio, mas esse é um termo errado. Por quê? Porque quando os portugueses vieram para o Brasil para iniciar a colonização, eles, né, eles não sabiam onde o Brasil estava. Eles estavam navegando em busca e em procura das Índias, das terras das Índias, né? E aí, quando eles chegaram aqui, eles encontraram os povos nativos, eles denominaram esses povos de índios. Mas, na realidade, o correto a se usar é indígenas, ou ainda povos nativos, povos originários. Então, não é de bom tom, apesar de que a gente fala isso, né, como costumeiramente, mas não é legal usar a terminologia índio, e sim indígena ou povos originários, povos nativos. E uma outra curiosidade que eu posso contar para vocês é que a palavra indígena é o contrário da palavra alienígena. Olha que engraçado, né? Por quê? Porque indígena
é originado, né, é um povo, é uma comunidade originária de determinado país, região ou lugar. É nativo, é nascido naquela região. Enquanto que o alienígena não, o alienígena é de um outro espaço. Então, quando a gente olha para as pessoas indígenas, às vezes, dentro da sociedade, a gente se espanta, né? Pensa assim, nossa, mas por que eles não estão lá na aldeia? Né? Porque é o espaço que seria o espaço destinado a eles. Mas, na verdade, todo o território é deles, porque eles estiveram aqui muito antes de nós. Então, aquela história de que o Brasil foi descoberto em 1500 é uma grande mentira. Ele não foi descoberto, né? Porque os povos nativos, os indígenas, já moravam nesse território. Embora não existam muitos povos nativos vivendo em nosso país, esse número é minúsculo perto da quantidade que existia quando o território brasileiro foi aí colonizado. Então, olha esse gráfico aqui, que é um gráfico que foi montado pela FUNAI, né, que é o lugar que cuida aí das questões indígenas. Quando a gente observa aqui, quando os portugueses chegaram, existia um total de mais de 3 milhões de pessoas, de povos indígenas, de pessoas indígenas habitando o Brasil. Hoje, né, ou melhor, em 2010, na época que foi feita essa pesquisa, esse número já tinha caído para 817.962. Isso quer dizer que essas pessoas simplesmente foram desaparecendo. Isso quer dizer que uma cultura de um determinado lugar, ela foi sumindo, ela foi saindo, ela foi deixando de ser protagonista do lugar onde ela vivia. É mais ou menos assim, pensa só você aí, você está na tua casa, morando com seus pais, com a sua família, e de repente chega alguém e fala assim, esse lugar não é mais teu, esse lugar agora é meu. Foi isso que os portugueses fizeram, né? E não foi só isso, eles não só tiraram as pessoas do lugar de onde eles viviam, eles além disso ainda praticaram diversos crimes contra os indígenas, o que possibilitou aí a chegada nesse número tão baixo de pessoas indígenas vivendo. Mas embora esse número seja muito menor do que existia antes, existem ainda muitas pessoas indígenas que moram e precisam ser respeitadas, né, no nosso espaço, seja lá na aldeia, quanto aqui na cidade, quando eles decidem se mudar para as nossas regiões. Mas como será que uma população tão grande foi reduzida a um número tão pequeno? Vamos dar uma olhadinha nesse vídeo aqui do canal Enraizando do YouTube, que ele vai contar para a gente mais ou menos como funcionou essa aculturação, né, dos povos indígenas. Quando os portugueses chegaram em 1500, estima-se que encontraram mais de 5 milhões de indivíduos, divididos em tribos e comunidades, diferentes entre si, mas iguais aos olhos do colonizador, responsável por reduzi-los a menos de 600 mil em poucos séculos. Desconhecendo invenções ocidentais como o espelho, a roda e as armas de fogo, o choque cultural foi enorme, assim como o fascínio dos indígenas, que ainda viviam em sua pré-história. Três armas foram fundamentais para o domínio dos colonizadores sobre os nativos. A arma de fogo, aliada nas conquistas das tribos e determinante na aceitação da superioridade portuguesa pelos índios remanescentes. A Bíblia do Jesuíta, responsável pela aculturação dos indígenas e a adequação ao moralismo cristão dos ocidentais. E uma invisível e poderosa arma biológica, inicialmente de forma involuntária, mas por vezes criminosa, o contato com os estrangeiros espalhou doenças e epidemias, as quais os nativos não possuíam imunidade, dizimando-os aos milhares. Mais ou menos que isso aconteceu, né? Os povos indígenas, eles acabaram sendo dizimados aí por vários fatores, mas um deles foi a questão das doenças, porque são povos que não tinham a imunidade para as doenças dos homens brancos, das pessoas brancas que estavam se mudando para esse lugar. Bom, mas apesar de toda essa luta por resistência, os povos indígenas, eles ainda permanecem vivos, certo? Vamos dar mais uma olhadinha nesse trecho aqui para entender como está a situação hoje dos indígenas no Brasil. Há hoje no Brasil comunidades indígenas em todos os estados e muitas lutam pela sobrevivência e manutenção de seus costumes e tradições, sendo constantemente ameaçadas pelo agronegócio, que busca expandir seu território mesmo através de métodos irregulares. Muitos índios são mortos em conflitos ou expulsos de suas terras, acabando em situação de pobreza nas grandes cidades, vítimas de preconceito e violações de direitos humanos. Como se não bastasse, alguns povos começarão a sofrer novas influências de grupos religiosos neopentecostais, que, impondo conceitos como o pecado e a culpa, geraram conflitos internos, fazendo os índios sofrerem um suicídio, uma saída para seus problemas. Contudo... Isso aí.
Então, apesar de todos esses problemas, os indígenas, o problema em relação aos indígenas ainda não acabou, né? Eles lutam muito por resistência para conseguir ficar no seu lugar e não perder o seu espaço. A gente está vendo agora na TV o que está acontecendo nas florestas, né? As florestas estão sendo queimadas. E o habitat dos povos indígenas, dos nativos, geralmente fica em torno dessas florestas. Então, por isso que é tão importante a gente proteger esses espaços para que eles continuem tendo lugar para viver. Porque se a gente for pensar, a gente já tem tanto lugar, né? A gente já tem tanto espaço em que a gente dominou, por que a gente tem que mexer naquele lugar que é deles, né? Pensando que o território inteiro do Brasil um dia já foi dominado só por esses povos. Bom, quando é que a gente vai falar sobre arte, afinal, né? A gente viu aí a história de como os portugueses chegaram no Brasil, de como foi aí essa diminuição do número de pessoas indígenas vivendo no nosso país. A gente também já entendeu que eles ainda continuam lutando pela sobrevivência, né? Porque não é de interesse de vários fatores que eles continuem vivendo. Mas e a arte deles? Quando é que a gente vai falar sobre arte? Então, eu preciso dizer para vocês que a todo momento, quando a gente falou sobre a história dos indígenas, a gente estava falando sobre arte, porque arte está conectada com a vida. As duas coisas têm a mesma função, né? Só é possível produzir arte enquanto as pessoas estiverem vivas, permanecendo em um lugar. Então, de nada adianta a gente falar sobre a importância da arte indígena, a arte desses povos, se a nossa sociedade ainda não aprendeu a valorizar e preservar a cultura desses povos, né? Dos povos originários. A arte dos povos indígenas, nos dias de hoje, se torna uma ferramenta que dá visibilidade a um povo que muitos não veem ou não querem ver. Ela é uma forma de expressar a cultura, as reivindicações e de mostrar que esses povos existem e resistem apesar de todas as dificuldades. Então a arte é um meio de mostrar que esses povos existem sim e eles produzem coisas maravilhosas que são muito particulares e que fazem parte da cultura deles. Então, existe uma grande variedade de arte indígena. A gente já viu lá no comecinho da aula que existem mais de 300 povos indígenas no país. Então a gente não pode achar que a arte do povo indígena é uma só, é uma coisa igual para todo mundo. Não, cada povo tem a sua arte, embora às vezes as práticas sejam parecidas. Então, por exemplo, se eu olho a arte de um determinado povo, eu posso diferenciar de um outro, né? Dependendo dos símbolos, das simbologias desses tipos de arte. Mas vamos ver agora quais são os principais tipos de arte que os povos indígenas desenvolvem? Então, olha lá, a dança, obviamente, eles usam a dança para os rituais, né? Que acontecem dentro das aldeias, é muito importante os ritos de dança. A cerâmica, além de ser uma arte, ela é utilizada aí no dia a dia dos indígenas, eles pintam, eles produzem, não é como a gente que quando quer comprar alguma coisa, a gente vai lá no mercado e compra. Não, se eles precisam de um pote, precisam de um vaso, de um jarro, eles produzem isso. A tecelagem, né, o tear, no caso, o modo como eles lidam com os fios, com os tecidos, geralmente de forma trançada, que criam padrões aí muito bonitos. Também é muito comum na arte indígena. A cestaria, que talvez vocês conheçam e tenham alguma cesta aí em casa, né? Porque é muito comum de a gente ver pessoas indígenas vindo para cidades para vender esse tipo de arte, né? E é bem legal, bem bacana. A pintura corporal, que é muito curiosa, muito bonita e que cada povo também tem aí os seus tipos de pintura, que é muito comum na tradição. A arte plumária, que são os cocares, não só os cocares, os colares, os braceletes, né, enfim, tudo que eles usam aí, que eles produzem com penas. E uma coisa muito legal dos povos indígenas é que eles não sacrificam os animais para poder pegar esses materiais. Pelo contrário, né? Eles esperam que o animal, às vezes, derruba a peninha lá no chão da aldeia, ele vai lá e pega e produz. Então não existe aí um sacrifício do animal para poder produzir uma arte, né? A música, sem sombra de dúvidas, é muito importante, porque ela está presente também em todos os rituais. E uma curiosidade das músicas indígenas é que elas não são rapidinhas como as nossas, né? Uma música da nossa cultura ocidental, ela dura em torno de 3 minutos, 4. As músicas indígenas, elas duram um tempo muito longo. Então, com batidas aí repetitivas, um som bem bacana. Muitos povos indígenas não possuem a figura do artista, pois eles acreditam que todos podem ser hábeis em diversos aspectos. Inclusive, para alguns povos indígenas, existir uma pessoa que se dedique somente a uma função significa que essa pessoa é obsessiva por aquilo. Não é como a gente, né? Por exemplo, eu estudei para ser professor, então a função que eu exerço é essa, né? A docência.
lá no, no, na, numa comunidade indígena, não existe uma pessoa que se dedique somente às artes, né? A produzir os balaios, a produzir as pinturas. Não, todas as pessoas aprendem desde a infância a fazer isso. Então, a relação com a arte, da vida com a arte, ela é cotidiana. Não existe um artista. Existem todas as pessoas que produzem as artes. Então, pensando aí um pouco no que a gente viu das artes, será que a arte indígena ela é utilitarista? Ou seja, toda a produção ela tem que servir para alguma coisa? Claro que não, né? Na nossa visão de arte, ela é muito diferente da visão de arte desses povos. Eles, assim como às vezes a gente pega, né, por exemplo, pinta lá um desenho e decora a nossa casa e vai ficar decorando o ambiente. Os indígenas têm uma relação um pouco diferente, não é uma relação só estética. Eles não produzem as coisas somente para ficar observando, para ficar admirando, porque é belo. Eles produzem algo funcional, por exemplo, um jarro, né, mas pintam e colocam o toque artístico ali para ter uma simbologia estética. Os povos indígenas são criados para dar conta de tudo o que precisam ao longo da vida. Em todas as suas produções, a expressão artística está incluída. Portanto, toda expressão indígena carrega significados. Volto a repetir para vocês, a gente não pode pensar que existe somente um tipo de arte indígena, né? Existem vários tipos de arte produzidas por esses povos, né, que são diversos. E agora a gente chega num tema um pouco delicado que se chama apropriação cultural. O que significa apropriação cultural, né? É desrespeitoso a gente utilizar os símbolos indígenas sem que se saiba quais são os significados e contextos dessas produções. Esses símbolos vão muito além da beleza e da estética, pois expressam a história de resistência e sabedoria desse povo. Por isso que não é de bom tom, por exemplo, a gente se vestir de índio, ou, por exemplo, no carnaval, uma coisa que é comum aí, né? As pessoas se fantasiarem. Por quê? Porque não é uma fantasia, né? O índio não é uma fantasia. O índio é um povo com uma cultura, e essas pinturas, a própria plumagem, às vezes, que as pessoas colocam na cabeça, tudo isso tem um significado, né? A própria, por exemplo, a própria pena de uma ave que é retirada para fazer um colar, uma pulseira, enfim. Tem um significado, é de um animal próprio. Então, quando vem um homem branco, uma mulher branca, e pega esses símbolos, carrega eles, se fantasia e nem sabe de nada, os indígenas eles observam isso como apropriação cultural, eles entendem como algo desrespeitoso. Então, a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente for utilizar os símbolos indígenas, a gente precisa saber o significado disso. Não significa que a gente não pode usar, mas a gente precisa entender a história disso, para não ser desrespeitoso com a cultura desse povo. Então, vamos praticar? A gente vai criar uma composição visual a partir de duas técnicas indígenas. Então, eu vou explicar para vocês primeiro e depois eu vou ensinar como fazer. E quais são essas técnicas? A gente vai usar o grafismo indígena. O que é o grafismo? O grafismo é uma padronagem, são os padrões que são utilizados nos desenhos. São elementos visuais que se repetem. Os indígenas fazem isso muito costumeiramente, né? Utilizando-se de formas geométricas na composição dos desenhos, que são representações de grafismos e símbolos. Como é que os indígenas criam os desenhos? Não é do nada, não é um devaneio que vem na cabeça deles e eles vão desenhando o que passa, começam a imaginar. Eles pegam representações da natureza, então eles observam as plantas, os animais, né, o céu, enfim, a terra. Tudo isso é a base para a produção artística dos grafismos indígenas. Além disso, existe a geometrização, porque na natureza a gente não vê nada geométrico, né? É tudo assimétrico, enfim, é tudo orgânico. Já os indígenas, eles pegam aquela coisa que é orgânica, por exemplo, observam como é aí a pelagem do animal e transformam aquilo em um símbolo geométrico. Além disso, as figuras são abstratas, porque se a gente observar de um primeiro momento, a gente não vai entender qual é o significado daquele desenho. Existe a simetria, porque existe uma repetição perfeita, né? E existe uma simbologia, tem um significado. Para entender um pouquinho melhor essa parte, né, a gente vai ver, observem aí na tela, esse grafismo indígena, né, que significa onça. Então, o significado é a onça. Eles criaram esse grafismo para homenagear, aí, no caso, as onças. E agora, a gente vai observar um vídeo que mostra mais ou menos como funciona aí essa transformação de algo que era, no caso, biológico, né, a pelagem do animal, em um grafismo indígena, usando, aí, no caso, a figura geométrica.
Interessante, não é mesmo? Vê como que transforma aí uma figura ali que está na pelagem do animal em algo geométrico e simbólico. Se a gente olhasse só para a figura, sem ter aí essa explicação, a gente não saberia que faz parte aí de uma simbologia, né? No caso, que homenageia a onça. Bom, e além disso, a gente também vai ver os trançados. A nossa técnica vai usar o grafismo e o trançado. O trançado é muito comum, vocês já devem ter visto aí na cesta, né, na cestaria, e ele é basicamente, ele gira em torno da ideia de você entrelaçar um determinado material. Os indígenas, eles usam aí várias técnicas de entrelaçamento, né? Usam folhas, palhas, palmas, cipós, telas, é algo muito comum da, da cultura indígena. Então, vamos lá praticar. Eu vou ensinar para vocês uma técnica que vai utilizar o grafismo e o trançado. Bom, então vamos começar. Para essa atividade a gente vai precisar de uma folha de sulfite, uma folha branca, certo? Vocês vão pedir aí ajuda para um adulto caso vocês não saibam manipular a régua. Então eu trouxe aqui já as medidas cortadinho, mas vocês vão medir aí 10 centímetros por 20. Então faz as marcações, recorta o papelzinho e vocês vão ter uma folhinha desse tipo aqui, ó, preparadinha. Aí após vocês recortarem esse papelzinho, vocês vão criar um desenho que vai ser livre. A gente não vai usar nenhum tipo de grafismo indígena em específico, né? Vocês podem usar lápis de cor, giz de cera, o que vocês acharem melhor. Então, por exemplo, eu vou criar aqui como se fossem umas ondinhas com o giz pastel, que é um giz bem bacana de ser utilizado. Olha aqui, ó. Opa. Ok, então eu vou dar só o primeiro passo aqui para vocês verem. Vocês vão colorir todo o espaço, que vai ficar, né, do jeito que vocês quiserem, mas no meu caso ficou desse tipo aqui, ó. Olha que bonito, que colorido, tá vendo? Depois que vocês tiverem todo o espaço do papel pintado, vocês vão dobrar no meio. Olha aqui, ó, dobra no meio, certo? Depois que dobrar no meio, do lado que não tá colorido, né, porque o lado colorido tá para dentro, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai medir 1,5 centímetros ali no topo, aonde fecha o papel, certo? Mede ali 1,5, faz uma linha, eu já deixei marcado aqui na minha folha para ajudar. Lembrando que o tutorial para fazer essa atividade o professor vai mandar também para as escolas, né? Então olha aqui, depois que fizer essa linha, a gente vai dobrar ela, bem na parte dela, dos dois lados do papel, ó. Dobra aqui, só para fazer uma marcação, certo? E aí vocês estão vendo, ó, eu estou trabalhando com a parte aberta para cima, para cá, né? E a parte fechada está aqui para baixo. Aí aqui na parte de baixo, a gente vai medir 2 centímetros, porque a largura dessa folhinha aqui é de 10. Então, faz as marcações, né? Eu já deixei tudo pronto aqui. Então, eu vou só riscar, ó, naquela linha superior, até o final da parte dobrada aqui da página. Então vão ser 5 linhas diferentes aqui e a gente vai recortar em cima dessas linhas. Para recortar, vocês podem usar o recorte reto ou ondulado ou com uma tesoura que corte, faça um recorte diferente, né? Vai depender aí da ideia de vocês. Então vou cortar aqui nesse caso reto. Corta 5 linhas. Aí. Se você não também souber manipular a tesoura ainda, só pedir ajuda de um adulto. Então aqui a gente vai ter a figura recortada. Reparem que o recorte ele não alcança o topinho aqui da página. Além disso, a gente vai precisar de algumas fitinhas aqui cortadas com 2 centímetros cada uma delas. Vocês podem usar aí folha de jornal, eu estou usando aqui uma folha preta no caso, né? Então recorta aí, aqui eu vou utilizar 6 fitinhas para fazer o entrelaçado aqui na minha produção. Então a gente vai começar aqui. O trançado, ele é bem básico, ele é como se fosse trançar o cabelo aí, né? Então repara, se aqui eu comecei por baixo, o da lateral aqui tem que estar em cima. Embaixo e em cima. Embaixo e em cima. E a gente vai fazer o primeiro trançado aqui, ó. E assim sucessivamente.
Então eu já adiantei aqui o processo, vocês estão vendo que a gente já consegue ver um xadrezinho aqui se formando, certo? E vou colocar a última. Se essa aqui começava por baixo, essa vai ficar por cima, do lado embaixo, a outra em cima, né? E assim sucessivamente até acabar o nosso espaço da folha do papel. Ok? Aí vocês organizam, aproximam, porque ele pode ficar um pouquinho afastado. E sobrou toda essa parte aqui que eu vou recortar e vou deixar um espacinho como se fosse de um dedo aqui na lateral. Sem colar por enquanto. Vai ficar assim. Certo? Depois que a gente terminar essa parte, o que a gente vai fazer? A gente precisa criar uma sustentação aqui atrás, porque senão essas fitas vão ficar se movendo. Você pode usar cola branca ou pode usar um durex. Eu vou usar um durex aqui para economizar um pouquinho de tempo, né? Então a gente vai colar a fitinha aqui para segurar todo o nosso trançado. Aí vocês vão fazer com muito mais capricho, com muito mais calma, para ficar bem bonito. Depois disso, a gente vai utilizar a segunda técnica indígena, que é a técnica do grafismo. A gente vai cortar dois papelzinhos que vão ficar aqui na lateral, como se fosse uma moldura, certo? Um deles eu já deixei pronto aqui com o grafismo que eu criei. Esse grafismo não é um grafismo indígena, ele pode ser até baseado, mas ele não é, as ideias não são iguais. E eu vou desenhar aqui no outro, para a gente ter dois iguais. Então ali eu fiz ondinhas, e aqui eu vou fazer a mesma coisa. Tá escorregando. Aqui. Fazer um círculo aqui dentro, bem rapidinho, e tá pronto isso aqui. Vocês podem colorir também, fazer com canetinha, com lápis de cor, com caneta mesmo, com o que vocês tiverem aí. Reparem que os recursos que o professor está utilizando aqui, eles são bem simples. Vou tirar esses papéis aqui do lado, e depois que a gente tiver os dois padrões prontos, a gente só vai grudar nas laterais. Bom, depois de colado, vocês vão ter um trabalho mais ou menos assim. E para que vai ser a serventia disso? Nesse caso aqui, o professor fez e colocou um gravetinho aqui em cima, ó, com dois barbantezinhos, para que vocês possam pendurar aí na parede de casa, num preguinho, num lugar que tenha como se fosse um quadrinho, né? Então vocês vão precisar só ir caçar no quintal, em algum lugar próximo de casa, uma madeirinha, vão usar dois barbantezinhos e vão grudar atrás, né, para formar aí esse quadrinho de vocês como ficou aqui. Legal, não é mesmo? Então a gente usou duas técnicas, a técnica do grafismo e a técnica do trançado indígena, certo? Então agora chegou a hora de a gente ver o que a gente aprendeu na aula de hoje. Então na aula de hoje nós aprendemos que a arte indígena é muito rica e diversa, e cada povo indígena possui suas próprias simbologias e manifestações culturais. Nós aprendemos também que a produção artística está relacionada à vivência dos povos indígenas. Tudo que é produzido tem um significado específico para cada povo. E além disso, né, são exemplos de manifestações artísticas indígenas a dança, a cerâmica, a tecelagem, a cestaria, a pintura corporal, a arte plumária e a música. E para finalizar a nossa aula de hoje, eu vou encerrar com um escrito de uma pessoa indígena, de uma comunidade indígena, que aí traz várias reflexões para a gente sobre a importância desse povo e o que eles querem na nossa sociedade, certo? Então é o seguinte: nós queremos que a floresta permaneça como é, sempre. Queremos viver nela com boa saúde e que continuem a viver nela os espíritos chapiripé, a caça e os peixes. Cultivamos apenas as plantas que nos alimentam. Não queremos fábricas, nem buracos na terra, nem rios sujos. Queremos que a floresta permaneça silenciosa, que o céu continue claro, que a escuridão da noite caia realmente e que se possam ver as estrelas. Então nós precisamos respeitar a cultura daquele povo que faz parte da história de todos nós, dos nossos povos originários, certo? Então respeitem a cultura indígena, respeitem os artistas indígenas.
Um abraço e até a próxima aula. Sensacionais! Elas são feitas para você. Por isso, faça e entregue as atividades na sua escola ou CMEI para completar o seu aprendizado. Agora, um recado. Pais, crianças que estão conectados nas redes sociais acompanhando o nosso programa. Muita atenção às conversas e contatos que podem ser feitos pelos alunos. As crianças não devem usar sozinhas as redes sociais. Não devem aceitar ou enviar mensagens pessoais a desconhecidos pelo Face ou WhatsApp. Façam tudo com o conhecimento de quem cuida de vocês. E os familiares, fiquem atentos sempre. Combinado? Chegamos ao final de mais um programa Vem Aprender. Para ver de novo este programa, acesse nossas redes sociais. Infelizmente, a nossa página no Facebook está temporariamente fora do ar, por causa da lei eleitoral. Mas você pode continuar vendo ou revendo a gente pelo Facebook da TV Educativa e também pelo canal do YouTube da TV e da Secretaria de Educação. Obrigada pela sua companhia. Até o próximo programa. Tchau! Vamos lá, professor Rui. Muito bem. Deslocamento lateral. Look at you.